Alô Brasil, comprinhas da China, aquele vídeo que a gente ama. Agora um pouquinho menos porque o dólar tá doido. Começando com esse vestido incrível. Gente, esse vestido é muito bonito, ele tem um caimento perfeito, ele custa $20.99. Ele realmente vale a pena porque, gente, eu tô deslumbrante. Deslumbrante e humilde com ele. Ele realmente é lindo, todas as roupas são do site da Shein, que é uma loja que eu gosto muito. Agora essa jaqueta incrível, maravilhosa, gente, as cores dessa jaqueta me deixaram enlouquecida, eu falei, meu Deus do céu, eu preciso, lembrando que na verdade está compras, mas é mentira, eu ganhei todas essas roupas da loja graças a Deus, e essa jaqueta eu agradeço mesmo a Deus, porque ela é linda, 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 vale super a pena, só faltou um pouquinho de talento aí para modelar, mas com o tempo a gente vai melhorando, né? A vida é assim, jaqueta maravilhosa. E esse vestido tinha tudo para ser o hit do outono e inverno, né? Uma estampa linda. Só que acontece essa coisa com a gente, né? A China traz essas surpresas pra gente. Quando chegou, chegou uma capa de bujão de gás aqui em casa. Então, assim, esperava um pouco mais. A manga ficou meio estranha, mas assim, você pode girar com ele. Olha que alegria! Você pode também dançar sapateado com ele. Olha que alegria! Ele serve também para você erguer as mãos pro alto e sentir essa brisa que é a vida, né? Olha que alegria! Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É a Joyce menina que vem e que passa, andando na rua com a sua capa de bujão de gás. Esse erro de gravação.